Passar de mansinho ali, velho. Você é doido, já tá com o escape alterado. Fala, galera, vídeo especial. 70 mil inscritos no canal, rapaziada. E eu tô aqui com a carreta, com o foguete MT-03 do meu amigo Reinaldo aí. Eu já vou agradecer a ele, galera. Eu não podia deixar, né, passar esse marco aí no canal. 70 mil inscritos. Já que eu tô, né, fazendo a comemoração a cada 10 em 10 mil inscritos. Chegamos a 70 mil, galera. Então, tô trazendo esse vídeo pra vocês, rolê com a MT-03 aí do meu amigo Reinaldo. Obrigado aí, irmão, por tá fortalecendo. Ele vai assistir esse vídeo também. Vou dar uma esticada, rapaziada. Vou dar uma esticada aqui nessa moto, né? Vamos aí, vamos ver o poderzinho dela aí. Vou indo pegar a BR agora. Certo? Vou fazer esse vídeo em duas partes. Um andando e outro parado. Pra gente trocar ideia, vou mostrar a moto pra vocês também, pra quem não conhece. Que, aliás, eu já fiz test ride, mas eu vou mostrar pra vocês e trocar ideia. Falar mais aí, beleza? Vamos lá, pai, dessa esticada aí. Vamos lá. Não vou abusar muito porque passou óleo aí na corrente. Pode pegar no pneu. Mas vamos aí, vamos testar o poder da bichinha. Já tá em 100, velho. Já tá em 100, rapaziada. Já tá em 100. Corre, o pai. Chama. 120. 130. 140. Chama. Chama, MT. Bora, carro. Bora, carro. Bora. Tá engarrafado aqui, velho. 140, rapaziada. Brincando aí, velho. Brincando mesmo. Tem que aproveitar aqui que essa parte não tem radar pra dar esticada, né? Tá cheio de carro aqui na frente. Pra passar aí. Vai chimar, moto? Vai chimar não. Agora já viu o radar, galera. Que dá reduzida aqui, que agora viu o radar aí. Deixa eu passar aqui. Agora já foi. Cheio de radar agora. Seis marchas, viu, rapaziada? Seis marchas. Você pisca o olho e já tá em 120, velho. Vídeo de comemoração, galera. 70 mil inscritos. Já tem outro radar aqui, ó. Aí bateu 140, né? A parte de esticar é aquela, mas tá cheio de carro aqui, velho. Escapamento esportivo. O radar, mas esse aqui tá pra cima. Chama, bora. Bora, carro, bora, carro.
150, rapaz. Brincando, velho, brincando. Se deixar aqui, eu acho que pega uns 170, galera. Qual foi aí, pai? Vou fazer outra parte aí, rapaziada. Vou dar um cortezinho e já volto aí pra trocar ideia com vocês. Parado, certo? E bom, galera, depois dessa esticada monstra aí, ó, tô aqui no Rio Vermelho. Tá aí a MT lá atrás, ó. Pra quem não conhece, eu vou deixar o clipe dela agora aí pra vocês verem o design. Em 3, 2, 1, vai! Essa, rapaziada, é a MT-03, que aliás eu já fiz teste rádio com essa moto. Já falei a característica, a cilindrada, tanque, consumo, painel, que é cheio de utilidade aí. Tem várias coisas para mexer no painel, para regular também, beleza? E, rapaziada, deixa eu virar a câmera aqui para trocar ideia com vocês, né? Deixa eu jogar para cá. Ô Ed, você tá aí na pandemia, saindo, se arriscando? Tô aqui, galera. Pra quem não sabe, o YouTube é uma forma de renda também pra mim, né, pessoal. Então tô trabalhando, não é só lazer aqui, beleza, galera? E registrar esse momento também com vocês aí do marco de 70 mil inscritos. Tô aqui de máscara, tem álcool gel ali, ó. Não vai dar pra ver, mas eu já guardei ali. Tem álcool gel. Tem bateria, deixa eu ver aqui, ó. Tem bateria que tá querendo ir embora do celular. E esse vídeo, galera, é mais pra agradecer o pessoal que tá presente no canal, que tá aqui sempre, né, fortalecendo, assistindo os vídeos, acompanhando. Eu recebo muitas mensagens, né, como eu sempre falo nos meus vídeos de comemoração de inscrito. O pessoal me agradecendo, pô, Eto, você me ajudou muito, tirou minha dúvida. E eu não só tô ajudando o pessoal em vídeo, mas também pessoalmente. Pra quem não sabe, eu dou aula aqui em Salvador, Bahia. Tô ajudando aí a rapaziada que tá pegando o primeiro contato, trânsito. Entendeu, galera? Eu venho agradecer a vocês que me mandam a mensagem, né? Lá no meu Instagram, deixa comentário aqui também. Não custa nada, né? Às vezes tem gente até que é ingrato, velho. Às vezes é ajudado, não dá um like no vídeo. Não deixa um comentário positivo pra me incentivar a continuar. Sim, a maioria deixa, mas também tem uns que chega, só consome e vai embora. Mas eu tenho a agradecer a você aqui que tá presente aqui no canal. E eu tô me esforçando, galera, nessa pandemia, pra ter constância no canal, pra eu continuar fazendo vídeo, porque não tá fácil criar conteúdo nesse período aí difícil. A rua tá deserta, tá tudo aí, ó. Deixa eu passar aqui, não tem ninguém, velho. Acho que aqui vai dar... vai dar jogo de luz aí. Mercado aqui, antigo mercado do peixe, tudo fechado. A situação não tá fácil, galera, mas eu não vou frisar muito nisso. Tem poucas pessoas na rua. Eu não vou frisar muito nessa situação que a gente tá vivendo. Eu espero que passe logo, né? Passe logo essa situação pra gente poder voltar à nossa rotina, aos nossos objetivos. Você que tá aí cabisbaixo, pô, velho, não tenho nem expectativa a mais do que vai ser daqui pra frente, mas vamos botar fé em Deus aí, galera. Vamos botar fé em Deus, que quando começar a normalizar, vai dar tudo certo. As portas vão se abrir pra quem tá desempregado aí, beleza? E eu vou continuar ajudando vocês, tô querendo trazer novo conteúdo. Tá complicado. E eu venho agradecer você também que manda, né, novas ideias pra eu gravar. Crítica também, construtiva, né? Crítica construtiva. Eu também tenho aprendido muito com vocês, galera. Tenho aprendido a gravar mais, a me expressar mais também. Então é tudo uma evolução, velho, aqui. E o canal hoje tá batendo uns 70 mil, velho. E agradecendo de novo. Muito obrigado aí, galera. Aos que estão acompanhando, né? Às vezes tem gente que vai, volta, assiste de vez em quando. Mas tamo junto também. É importante que vocês sempre cheguem aí, beleza? E galera, falar pra vocês, pra quem não me segue no meu Instagram, vem junto, vou deixar passando aí embaixo. Chega lá,
manda mensagem pra mim, fala, pô, vai, tu assisti seu vídeo, eu te acompanho e tal, que eu vou responder, eu respondo geral aí, galera. 90% eu tô tendo condições de responder, mas quando não der realmente aqui no YouTube, porque são muitas mensagens, eu aí tô partindo mais pro Instagram também, entendeu? Dando atenção pra vocês, e a fila lá no meu Instagram é menor. Já tirei foto com essa moto aqui. Então vamos lá, né? Dá uma curtida. E esse foi o especial, 70 mil inscritos. 80 mil, eu quero trazer algo novo aí pra vocês. Tô procurando sempre inovar, me inspirar também aí, certo? E eu vou ficando por aqui, galera, pra não deixar em branco, né, o especial 70 mil. Tá aí o Rio Vermelho. Pra quem mora em Salvador, Bahia, tamo junto. Até o próximo vídeo da semana. Acompanha que tá tendo de 2 a 3 vídeos por semana. Tô dando constância, tô me esforçando pra manter vocês aí entretidos, trazer conteúdo, motivação, inspiração também. Valeu, fui!